Baía Babitonga é um espaço de contemplação para muita gente, mas é também um ecossistema cheio de história, vida, oportunidades e de grande importância para quem vive aqui e na região. E como aliar os diversos atrativos naturais deste lugar com o turismo e o desenvolvimento econômico? É isso que você vai saber agora, no Uriville Entrevista. O projeto Caminhos do Mar, ele se originou a partir das pesquisas que nós realizamos sobre a biodiversidade da região Baía Babitonga, que tem nos mostrado uma riqueza imensa aqui e que é pouco explorada do ponto de vista do turismo. E a gente, ao longo dos anos, vem vendo nesse patrimônio natural, nessa biodiversidade, uma grande oportunidade para o desenvolvimento de negócios sustentáveis aqui na região. O projeto Caminhos do Mar, ele é uma iniciativa que envolve uma equipe de profissionais, uma equipe multidisciplinar. Ele é conduzido pela Univille, com o patrocínio da Fundação Boticário, e ele é desenvolvido em parceria com o Instituto Federal Catarinense, Unidade São Francisco do Sul. Então, nesse projeto, a gente pretende construir as bases técnicas para o desenvolvimento do turismo de observação de natureza embarcado, né? E dessa forma, contribuir de forma efetiva para que a atividade turística possa ser desenvolvida, possa crescer aqui na região, mas de uma forma sustentável, né? Garantindo que esses recursos, que essas espécies se perpetuem ao longo do tempo. A Baía Babitonga é uma região que tem muitas atividades, tem 6 municípios no seu entorno, tem uma população grande que vive aqui, tem muitas atividades econômicas, mas ela também tem uma grande biodiversidade. E nós entendemos que essa biodiversidade, ela deve ser vista como uma grande oportunidade também de negócios e de sustentabilidade econômica das comunidades aqui do entorno. Então nós temos um potencial imenso aqui a ser explorado, né? E na medida em que essa atividade econômica ela se consolida, né, a gente traz junto com isso a preocupação, né, uma maior preocupação, um maior cuidado, inclusive, das pessoas com as espécies que estão aqui, porque elas passam a fazer parte do crescimento econômico da região. Então, a gente tem aí uma valorização também desse patrimônio natural e ambiental e, com isso, também um caminho aí para a conservação dessa biodiversidade. Um dos objetivos do projeto Caminhos do Mar é justamente a gente criar uma rede de colaboradores, né? É poder reunir, atrair, concentrar aí pessoas interessadas em desenvolver esse tipo de atividade turística, né? Então, ao longo das atividades que nós estamos desenvolvendo, a gente parte aí de um diagnóstico, né, dos atores que hoje já desenvolvem atividades semelhantes, atividades de turismo que envolvem algum roteiro, né, de natureza, e a gente pretende identificar atores que têm interesse em se aprimorar nessa atividade, que têm interesse em crescer, em desenvolver cada vez mais a atividade de turismo de natureza. Então, dessa forma, a gente pretende reunir as pessoas, né, e poder gerar aí um grupo colaborativo, né, que possa crescer junto. O projeto Caminhos do Mar, ele é um projeto que ele tem um cunho de pesquisa, né, no sentido de que a gente vai, a partir do desenvolvimento dessas bases técnicas, né, parte disso é uma atividade de pesquisa que envolve avaliação de capacidade de suporte, desenvolvimento de protocolos de observação, ou seja, desenvolver as formas como esse turismo deve ser desenvolvido, né? Então, isso
de certa forma, é uma atividade de pesquisa, mas o seu grande foco, digamos assim, está na extensão universitária, que é um dos pilares da universidade. Então, em que sentido? No sentido que a gente quer levar esse conhecimento técnico, né? Quer compartilhar esse conhecimento técnico com a sociedade e, nesse caso, num sentido, inclusive, de desenvolvimento econômico, né? De gerar, de contribuir para a geração de oportunidades para o crescimento econômico da nossa comunidade, aqui da nossa região, mas de uma forma que seja um crescimento que valorize o seu patrimônio natural. Então, a gente entende que isso é algo extremamente importante e é nesse caminho que a gente pretende seguir.